Mais que falta. E aí, Pedro, beleza? Muito obrigado por ter vindo já. Aquele beijo, cara. Estou aqui ajeitando a live de GTA 5, que vai começar em breve. Deixa eu só abrir o jogo aqui, né? Senão não vai rolar. Porque esse jogo. Esse jogo demora pra. Esse jogo demora pra abrir, cara. A live, entre aspas, oficialmente, começa às 6h30, né? Mas eu tenho que abrir antes, porque senão o jogo não carrega até a hora de começar, tá ligado? Então, deixa eu aqui, captura de jogo. Abriu ainda o jogo. Ah, tá abrindo o jogo. Eu tenho que comprar mais memória RAM pro meu computador. Eu acho que esse mês ou mês que vem eu consigo comprar. E daí vai ser mais fácil de fazer live de GTA, porque sinceramente a live de GTA é a mais difícil de fazer, porque o jogo é muito pesado, né? Então, isso é um grande problema. Cadê? Aqui. Vamos ver se tá funcionando. Aí, ó, agora foi. Então esse é um grande problema, né, cara? E aí, Viking Potato, beleza, cara? Muito obrigado por ter vindo. Aquele beijo. Eu nem estava esperando por você, porque eu vou ser sincero que eu não me lembrava de qual live que tu vinha. De qual. Eu achava que era do Rainbow Six ou do Assassin's Creed, não do GTA. Aí eu achei que de GTA tu não ia aparecer. Mas estamos aí, né? Quem tiver GTA, pessoal, quem tiver GTA e quiser jogar junto, é só me adicionar no Social Club, viu? E aí, Tiff, beleza? Aquele beijo, cara. Seu princeso lindo. Valeu por ter vindo aí já. E se quiser jogar junto, é só me avisar, porque eu sei que tu vai estudar agora pra uma prova, né? Que tem. Nossa, hoje choveu, cara. Hoje fez calor. Meu cabelo tá uma bosta. Tô todo uma bosta hoje. Então, é o que tem. Hoje é o que tem pra hoje. É isso. Ó. Azar, né? Então. E eu vou começar a fazer live de três jogos que eu comprei hoje. Comprei hoje pra eu fazer live, que é Mirror's Edge 2, aquele Cataclysm, Crysis 3 e Battlefield 1. Esses três eu vou fazer live aí nos próximos momentos, porque eu tenho que baixar ainda tudo isso, né? Comprei hoje e daí eu fui baixar, botar para baixar o Battlefield 1. E é apenas 40 GB, né? Wait. É chuva e é ventilador também, Tiff, porque hoje eu tô com muito calor, pra variar, né? Mas eu acho que as lives. Opa! Eu acho que as lives no inverno vão ser mais gostosas, porque daí não vai ter esse barulho infernal aí, né? Sim. Olha, adicionaram uma moto nova. Ó, simples, sem hora pra acabar, distintivo. Tudo que um cara pode querer. Mas se você é mais do que isso, você precisa comprar esta única moto. Ah, é uma moto no Bene, legal. Só que deve ser uma pancada de grana, né, meu? Porque, tipo, essas motos não, essas customizações do Benny aí são muito, muito caras. O Pister Comet Retro você já viu, né? Não me lembro, Chief. Lembrando que quem quiser também entrar no Discord aí,
É só aparecer aí no exclamação Discord. E aí, Slays, beleza? Aquele beijo. Hoje veio cedo, né? Hoje apareceu que eu estava fazendo live. Estou começando, na verdade. Estou tentando começar porque GTA é aquilo, né? GTA vai na hora que quer e pá. E quem tiver o GTA e quiser jogar comigo, é só adicionar aí e me chamar. E quem não tiver GTA, pode ganhar o GTA quando chegar em 500 followers, né, meu? Chegando em 500 followers, eu vou sortear então o GTA aí pra galera. Sempre bom lembrar. Hoje também vou pro GTA, talvez mais tarde. Ah, então tá. Acho que é uns 300 mil de compra, mais preço básico do Benny, sem falar do preço das peças. É, então vai ser pelo menos 1 milhão e pouco, né, meu? Eu não tenho 1 milhão e pouco. 1 milhão e pouco eu tenho pra. Ah, é, eu vou ficar. Por enquanto eu vou ficar. Tentar, né? Ficar roubando carro e vendendo, porque aquilo lá dá bastante dinheiro. Aquilo lá dá bastante dinheiro. Realmente, né? O GTA fez uma atualização que o cara tem que comprar e vender carro. Comprar não, roubar. E hoje eu vou habilitar o Song Request, né? Porque a GTA, GTA pode. Se fosse Rainbow Six era mais complicadinho. Mas hoje o Song Request tá liberado, viu, pessoal? Tô pensando também, vocês que estão aí olhando, de fazer uma espécie de VIP aqui no canal. Só que eu não sei o que que eu ponho no VIP, entendeu? Porque vocês me conhecem, né? Eu faço sorteio para todo mundo é igual, todo mundo pode ter o meu contato no Facebook. Então eu não sei o que que eu posso colocar de VIP, nem que valores. Então eu não sei o que vocês acham aí. Eu acho que o que eu posso criar de VIP é, por exemplo, criar uma espécie de grupo fechado no Facebook. Ou no, na Steam, sei lá. E ir colocando as pessoas que são VIP lá dentro. E daí quando. Ah, esse som já. E daí quando eu for jogar algum jogo, ou quando eu quiser. Quando eu quiser, sei lá, jogar alguma coisa nova, daí esse pessoal que é VIP tem um. Prioridade na escolha, né? Vai ser complicado aqui. Olá, Marilene. E aí, meu, eu tava falando aqui do VIP, que eu tô pensando em fazer um VIP também, né? Assim como todos os canais. Mas eu não sei o que fazer de VIP. Daí eu tava pensando, porque como eu já faço sorteio pra todo mundo, e já faço também deixar todo mundo me adicionar no Facebook, etc. O que eu poderia fazer de VIP é criar um grupo no Facebook ou na Steam e fazer sorteios exclusivos lá. Quando eu quiser jogar algum jogo novo ou sugestões, seriam prioridade lá naquele grupo. O que que tu acha? É bom. Porque, deu uma bugada, mas deu pra entender. O que que tu. O que que tu ia falar demais aí? É, que entendi. Agora que entendi. O Tiff perguntou se o VIP entra no grupo de nudes. Não, o grupo de nudes é só pra ti, Tiff. Não te preocupa que tu tem essa exclusividade. Tipo, é que eu faço sorteio pra todo mundo. Pra mim todo mundo é igual, né, meu? Não importa se o cara começou a assistir agora ou se ele começou a assistir há 100 horas atrás. E contato no Facebook eu deixo todo mundo me adicionar também, porque eu não vejo problema nisso. O VIP seria mais assim pra tipo. Tem uma pequena diferença que eu não sei ainda o que que é. Preferência para jogar junto quando tiver muita gente, isso é uma. Eu poder escolher o jogo que vai ser jogado na live, sei lá. Ou tipo, ter preferência Teria que também. fazer uma vez por mês, né? Sim, uma vez por mês. E também eu podia fazer alguma coisa relacionada assim, tipo, se eu quiser jogar alguma coisa nova,
por exemplo, Dead by Daylight. Aí, ó. Daí o VIP, se ele for VIP, ele pode escolher, não, eu quero que tu jogue Dead by Daylight. Daí eu vou lá e me empenho pra poder comprar o jogo com a grana arrecadada, entendeu? Claro, Viking, pode chegar aí, meu, entra aí. Vamos jogar junto aí. Sempre pode jogar junto. Eu comprei, só que eu pedi reembolso. Por quê, meu? Porque eu, metade do pacote que eu comprei do GTA, ele tava bugado. Do GTA? Eu não consegui. É, do GTA. Como assim? É que eu comprei com dinheiro. Ah. Daí eu não consegui abrir o GTA por causa que o dinheiro não tava impendente ainda. Ah, tá, entendi agora. Ah, eu pensei que tu tinha... comprado e pedido reembolso. Hey Alessandro, então. You are very welcome to the stream, man. Slays is over here to help you with your Italian language. And why there are only three people? Because I just opened the live. I just opened the live. So I'm just I'm doing the first things right now. Pode falar. Pode falar, barão. Barão. Não ia falar nada, não. Eu pensei que tu tinha comprado ele e pedido reembolso. É, eu comprei ele, só que aí como bugou o bagulho inteiro, tive que pedir reembolso. Sim, entendi. Eu comprei agora pra fazer... pra fazer live. Eu comprei o... pra quem não escutou ainda, né? O Mirror's Edge Cataclysm, mais conhecido também como Mirror's Edge 2, que é um jogo que eu tô muito afim de jogar, porque eu amo o Mirror's Edge. Eu acho um jogo incrível, que lançou uma moda assim de FPS totalmente diferente. Acho muito foda. Comprei também o Crysis 3, que é uma sequência de um jogo que eu acho muito, muito foda também e que eu sorteei já aí a edição 2 completa pra vocês algumas vezes. E já sorteei lá na Live do Terror também, é um baita de um jogo. E comprei o finalmente Battlefield 1 pra jogar aí, né, meu, porque é um jogo que todo mundo tá querendo jogar, pelo menos, então eu também estou nesta vibe de querer jogar o Battlefield desde o beta dele. Então eu espero que vocês gostem assim das compras que eu fiz hoje. Vou deixar baixando o Battlefield pra hoje de noite pra jogar o mais breve possível. E sexta-feira vai começar a temporada nova do Diablo 3, que eu vou começar a jogar com os guris também. Então, fala. É você que tá dirigindo esse carro? Aham, por quê? Não parece. Tá, não tá batendo, né? Não, é que tá tipo muito lagado. Ah, pois é, eu também tô achando. É que tem muita gente no servidor. E aí, Regicida, beleza? Aquele beijo, cara. Muito obrigado por ter vindo. É porque você faz a curva, daí você começa a ir reto na curva. É, ó, meu, esse jogo tá muito lagado ultimamente. Eu acho que eu vou ter que comprar mais RAM. Ou... onde é que tá esse carro? Olha onde é que tá o carro. Ah, ele tá... puta merda. Eu acho que eu vou ter que botar ou mais RAM. Ou vou ter que... isso aqui é gente pra matar, será? Ah, não, é gente, viu? Ou vou ter que... ai, bateram no carro. Ai, filho da puta, tá fugindo. Ou vou ter que botar mais internet, tá ligado? Viking Potato falou que abriu o jogo e não abriu o jogo e até agora não entrou, meu. Tá mais rápido que o Dead by Daylight ainda. Por quê? É muito lento pra abrir esse jogo? Não pra abrir. O Tiff falou que tá achando o GTA mais lagado nesses dias. Eu não sei o que aconteceu, cara. Não sei se é alguma atualização, se é a galera de férias. Se é alguma coisa aí que tá influenciando, acho que tá ligado? É, pode ser.
alguma coisa tá influenciando a tá mais lagado essa porcaria aqui. Eu vou te falar que eu também tô achando eu bastante lagado. Tira Ash, senão do TK. Ah. Tchau, italiano, de tio não me recorda o nome. It's Paulo, Paulo. Paulo? Paulo. Não, não é Paulo, it's Paulo. Cadê o Slay? O Slay estava aí agora. Seu amigo está lhe chamando, Paulo. Sim, foi o que falou. Ele falou, ele não falou ali? Não falou tchau italiano, de qual eu não me lembro o nome? Eu não sei italiano, mas é o que parece. Não, é isso aí não. Eita porra! Fui ler o chat dele, uma porrada na bunda aqui de outro. Não é nem no bom sentido, é no mau sentido, porque me gastou 2000 barão. Não tubarão, outro barão. Que bosta. Barão de moedas. Barões de ouro. Filha da mãe, sai da frente, cara. Esse carro é muito ruim. This car is very bad. Seriously, is one of I think is the one of the worst cars I ever drove here. Não, o other é pior. I really don't like this car. Mas Sane Knife. Pois Lazy, entra aqui pra falar com o Alejandro. Entra aqui pra falar com ele. Que daí ele pode escutar tua voz sexy. Carraro registrou-se como presidente de um motoclube. Eu não estou jogando solona. Mas ele é lindo, inspirado por Corvettes mais antigos. É, eu tô sabendo, eu gosto muito de Corvettes. Eu gosto muito daqueles antigos Camaros também. E daqueles antigos Mustang. Mas esse carro é muito ruim de dirigir, tá ligado? O cara tá realmente achando que o nome dele é Paolo. I speak with Paolo. Sim, é o Slays. O Slays tem que... Mas não é Paulo. É, mas aqui lá... Aqui pode ser Paulo e lá pode ser Paolo, né? Alright. Vamos ver se eu já... que eu posso ganhar nesse carro aqui. Se bem que eu acho que eu vou ir comprando uns... Pegando uns carros. Tá cheio aí, Marcelo. Não consigo entrar na sessão. Puts. Pera aí. Eu vou tentar procurar uma nova, então. Vamos ver quanto que dá. Ué, faz uma sessão só 20. Pra mim. Não tem como, cara. Eu acho que não tem como. Tem que entrar no offline e depois entrar no online de novo. Não, tu tá falando fazer uma sessão só pra quê? Só pra amigo, comando, essas merda aí. Eu acho que não tem como, cara. Ué, não fica na parte do GTA Online, não. É, tem um bom. Eu vou trocar de sessão aqui e tu vê se consegue entrar, Viking. E se tu quiser entrar no Discord, é só escrever exclamação Discord aí. Coceiro no nariz. Acho que é de tanto cheirar cocaína. De tanto cheirar pó de orégano. É. Aí, ó, tem o Discord aí pra tu entrar aqui e ficar falando com a gente quanto isso, né, cara? Não dá pra fazer missão em sessão privada. É, foi o que eu pensei. Tem coisas que não dá pra fazer numa privada, né, meu? Tipo mijar de pau duro. Mano, desnecessário, velho. Ah, tem que... Ô, meu, tem uma coisa que acontece é que eu tô sempre com uma resposta na ponta da língua, tá ligado? Tem resposta pra tudo. É mente criativa, né, meu? Tá, e por que não foi o meu eita porra? Vamos ver se aqui essa sessão tá melhor. Eita porra! Ah, agora foi. Eita porra. Às vezes o bot dá aquela bugada. Às vezes? É, às vezes no silêncio da noite eu fico imaginando nós dois, né, Barão? Aí, ó, pode entrar, meu. Pode entrar, viu?
Tá, liberades. Que bom, Yoga. Que bom, Yoga. Nossa, uma pública com 3 pessoas. As motos são como os jet skis e os pedestres são como os banhistas, né, meu? Quanto que eu tô de grana? Ah, tô com 1 milhão já. Isso aí, mandem som requests aí. Já tinha Discord, mas eu sou... Como é que é? Já tinha o Discord, mas eu sou burro e não entrei, é. Muito esperto. É, eu, daí eu não posso te defender, né, meu? Falta de QI, cara. É. Pode ser, pode ser. Tá. É compreensível. É, não, hoje tá muito quente, eu vou te dar esse desconto. 10% de desconto. Olha só, é muito visível a diferença que players fazem numa sessão, cara. Tipo, não trancou tanto até agora, entendeu? Eita! Agora deu uma trancadinha. Eu não sei se eu assino mais internet ou se eu compro RAM, sabe? Porque, francamente, eu acho que não vai adiantar RAM no GTA. Eu acho que o GTA vai simplesmente ignorar. Eu botei mais memória RAM. E eu acho que... Quanto você tem? Oi? Eu tenho 8. Você tem? Mas eu já tô jogando com quase tudo no mínimo. Então eu acho que eu vou botar mais uma velocidade maior de internet quando ver. Ô Marcelo, aquele não te dá volta a funcionar. Ah é? O processador ele não funciona. Ou o dinheiro que eu gastar em memória RAM eu posso investir num SSD, né, cara? Pode carregar mais rápido. Só carrega mais rápido, mas vai ficar trancado igual. É. Sério? Ah, então. Uhum. Ele vai travar igualzinho. Só o que muda é que na tela de load ele carrega um pouco mais rápido. É que nem no Dead by Daylight. É, então é mais fácil investir numa velocidade maior de internet, é isso. Porra. Mas é que eu tenho medo que eu invista numa memória RAM e não funcione, tá ligado? Tipo, que ele continue uma bosta. Eu não duvido muito. Oi? Eu não duvido muito. Que não melhore nada? É. É alguma que coisa. Porque a engine que a Rockstar usou nesse jogo aí é uma merda. É, eu acho. Não era pra ter sido. Qualquer uma coisa. Merda, porque era pra ter usado a engine do Arma 3, do Mafia 3, mas eles não usaram, tá uma merda. É, o Mafia eles 3 usaram a mesma do. Eles usaram a mesma do GTA 4. É, daí eu não sei, mas o GTA 4. É, o GTA 4 ele era bem pesado, hein, né, meu? Regicida falou. Colocar o GTA no SSD não faz diferença no carregamento. Já fiz esse teste. É, então. Então tá respondido aí a minha dúvida. O que vocês acham que eu coloco? Mais internet ou mais memória RAM? Mas também depende do PC, Marcelo. Se você colocar um PC com RAM e SSD, ele carrega um pouco mais rápido. É, mas não é a questão de carregar, é a questão de não ficar tão trancado, né? Aí é uma placa de vídeo ou internet. Não, mas é internet então, porque a minha placa de vídeo tem 4 GB, meu, uma 380. Internet mesmo. É, tem que botar mais internet mesmo. Nem fudendo que eu vou aí fazer toda essa volta. E eu... esqueci o que eu ia falar. Mas deve ser besteira. Pra variar, né? Mas eu já testei vários jogos pesados aqui que... rodaram bem de boa, tá ligado?
Ah, essa música é boa, essa música é boa, eu gosto assim. Tá, esse aí eu já fui. Já olhou se a placa tá atualizada, Mori? Cara, a minha placa tá sempre atualizada porque eu faço atualização automática. Meu, essa música aí eu preciso. Sei lá. Ô meu, se eu tivesse um carro rebaixado na praia, que nem todo mundo tem, eu botava essa música, não botava aquela lá, deu onda, tá ligado? Botava essa música. Sei essa música aí na rua, é infinita... aí, cantando essa música. Essa música é infinitamente melhor, cara. Então, né? Eita porra. Me sinto um pouco mais bodybuilder por dentro. Puta, vai dizer que a polícia vai vir atrás, cara. Tá saindo a jaula. GTA é pesado mesmo quando você mais... Quanto mais você der, mais ele vai usar. É, eu só não entro no Discord porque eu tô jogando com uma galera aqui. Ah, de boa, cara. Que carro é esse? Eu vou ter que matar a galera inteira aqui, pelo visto. Desses pulbis. É, bro. Mais alguém? Vai. Lester. Rápido, Lester. Hey, what's going on? Remove aí o bagulho. Can't handle the heat, my friend. É, okay, can't handle. Leave it with creepy Uncle Lester. Ah, esse carro aqui é de um dos novos, né? Parece um Volvo, esse carro aqui. Ele é novo. Ele é rápido, pelo visto. É um pouco mais devagar que o T20. Nossa, tô com umas trancadas mesmo assim que me deixa preocupado às vezes. Um minutinho, já volto. Vai lá então, Viking Potato. Se eu é gay, eu tô achando que te amo. Ah, meu, eu também te amo, cara. Ainda mais quando você aparece aí de surpresa na live. Muito obrigado por ter vindo, cara. Aquele beijo. Valeu mesmo. Daqui a pouco entra o pessoal aí que, porra, hoje fiz uma votação de tarde. Tive 7 votos no GTA enquanto eu achei que os outros jogos iam ganhar. No GTA tava perdendo, não tinha nenhum voto. Rainbow Six tinha um, The Division tinha outro. Jogo novo tinha outro. E jogo indie tinha outro. Tinha 4 votos. Daí eu olhei agora há pouco, o GTA tinha 7 votos. Deu, pô, 7 votos. O pessoal quer GTA, então vou botar um GTA. Só sei que quando eu abri o Assassin's Creed 3, eu fiquei tão triste. Porque tu viu que era o Assassin's Creed 3, né? Não. É. Por causa dos bugs dele. Ô meu, aquele jogo é muito bugado, cara. E o Unity fez a... Como é que é o nome? Fez uma homenagem ao... Assassin's Creed 3 e herdou todos os bugs dele, né, meu? Pois é. Só não herdou o bagulho de tacar areia na cara dos outros. É, eu vou te falar que o Unity. Eu gosto muito daquele jogo, mas os bugs me irritam bastante, cara. Assim, ó, bastante mesmo. E esse jogo aqui tá muito lagado. R6 foi. Foi do Tiff. Na minha mão não excede? Como assim, cara? Como assim, Jebarão? Ele tá falando que a placa, a memória excede. Na minha não excede. Ah, o Tiff disse que prefere os livros do Assassin's Creed, é que não tem os bugs, né, meu? Eu tenho o primeiro livro do Assassin's Creed falando nisso. Eu comprei ele achando que ia ser uma história paralela, tipo aquele Assassin's Creed Chronicles que eles... Que tá, inclusive, pessoal que gosta de comprar Assassin's Creed Humble Bundle, tá lá no Humble Bundle, viu? Todos os Assassin's Creed Chronicles. E... até tava querendo comprar. Eu não sei se é um jogo que eu ia acabar jogando. Enfim, achei que ia ser uma história diferente, assim, uma história paralela, whatever.
Mas é exatamente a mesma história do 1. Daí eu comecei a ler, daí eu, porra, eu já joguei isso aqui, pra que eu vou ler? Daí eu não li. Tá lá parado, novo, intacto o livro. Por causa desse fator aí. Mas, né? Ah, a minha é uma 1060 porque a Black Friday caiu do céu. É, eu tenho que me ligar mais nesse negócio aí de Black Friday, porque eu não confio muito em Black Friday, né? E daí eu achei que não ia dar nada e no fim uma galera se deu bem. Já li até o Renegado, mas só joguei primeiro. É, o Terror comprou um SSD por de 500 GB por R$200. Eu podia ter aproveitado, mas é que eu não tava muito bem de grana, assim, pra comprar. Eu já tinha comprado muito jogo. Eu só preciso trocar processador. É, eu tô esperando, na real, sair os novos da AMD. Que daí eu posso Você pegar tá os antigos. Você tá falando da marca que faz componentes de computador pra fazer churrasco? É, eu tenho hoje um AMD, né, mas é que se eu vou comprar um Intel, cara... Aí eu vou falir. Vou falir. Verdade. E aí, Mito de Minas, muito obrigado por ter vindo. Aquele beijo. Tô pensando em comprar um i5 da sexta geração, porque o da sétima tá muito caro. Tá, mas ele é bom assim pra... No geral, assim, overall dele. É bom. Ele esquenta menos do que o meu hoje. Será que não é problema de processador? O meu GTA tá lagando tanto? Ultimamente. É qual foi o processador? É um octocore. De 3.1 eu não me lembro o resto. Mas ele é meio antiguinho já. O Ozilino falou pra eu esperar, cara. Pra eu esperar sair a nova geração dos processadores da AMD, que daí eu posso. Que daí eu posso comprar um novo. Pera aí, só deixa eu ver aqui, se eu quero alguma coisa no mercado. Mas eu ponho maionese, queijo, presunto, alface e o Rapidez vencido. E amendoim, põe amendoim também. Essa era lógico. Pronto, voltei. Voltei, pessoal. Estava a minha irmã tá perguntando se eu queria alguma coisa no mercado. Daí eu falei que queria só amendoim. Porque você sabe, né? Live é sinal de amendoim. O Regicida falou com um barão ali. Eu vi que tá... Eu vi mais... Mas tô parado, nem dava pra pegar. Agora o preço dela tá 1.200. E Mito de Minas perguntou: PC ou console? Eu estou jogando PC, viu, Mito? Tanto é que tá lagando pra caralho esse jogo aqui. Mas eu acho que é porque esse jogo foi feito numa engine merda. Essa é real. Que o Slays perguntou? O Slays perguntou alguma coisa. Mas ô, Mito, eu jogo outros jogos e eles não travam, tá? É que o GTA ele fica... Eu não sei porquê, cara. Porque eu já diminui todos os gráficos. O GTA é o único jogo que eu tenho no computador que eu tenho que jogar no mínimo pra poder rodar. E o Batman Arkham Knight. São dois jogos que foram feitos em engines meio lixo, sabe? Olha só, fica muito trancado. E aí, Mackin, beleza? Muito obrigado por ter vindo aquele beijo. E... Fora isso, os meus jogos não pronto. Fala aí, Barão. O seu processador é Black Edition? Acho que não. Por que eu tô subindo aqui? Por quê? Não, só pra saber.
só sei que tá travando pra caralho esse jogo. Lembrando aí, pessoal, principalmente o Mito de Minas, que é novo aqui, que quando chegar em 500 followers eu vou sortear uma cópia do GTA V pra computador, viu? Então, chame seus amigos, deem seus follows aí, quando chegar em 500, terá o sorteio. Nossa, esse jogo tá muito travado. Deixa eu ver uma coisa, eu acho que eu vou fechar alguma outra coisa que pode estar travando. Deixa eu ver aqui. Pera aí. Esse processador é de duas gerações atrás, né? O meu? É. Não sei te dizer, cara. Deixa eu ver o que pode estar travando. Deixa eu fechar aqui a Origin. Sair de Origin. Depois eu ponho pra baixar. Sério mesmo, cara? Você é muito foda! Mito de Minas, muito obrigado pelo seu follow. Você é demais. Aquele beijo, cara. Valeu mesmo. Deixa eu fechar agora aqui esta porcaria. Ô, meu. Se vocês têm... Ó, isso aqui eu já expliquei. Não sei pra quem que foi. Mas tinha alguém. Tá? Que jogava aí e tinha AMD também. Se vocês têm AMD, cara... Tem um programinha que ele é instalado junto com a placa de vídeo, que ele se chama AMD Gaming Evolved. Esse jogo, esse programa, ele fode com o teu jogo. Ele realmente, assim, ó, destrói os teus jogos, tá? Então, se vocês têm esse programa, por favor, desabilitem ele. Porque ele, assim, ó, acaba com os teus jogos. Porque que ele faz? Ele cria um perfil... Ele cria um perfil no do jogo, naquele programa. E não importa qual configuração que tu colocar, ele vai assumir a configuração que ele quiser, que ele achar que é a recomendada. Então tu fica jogando, às vezes, com uma configuração no jogo. E daí tu vai tentar jogar e não consegue, porque o programa tá fazendo uma espécie de cross configuration. Tem muita gente agora no servidor, impressão minha. Tem só eu no servidor, coisa boa. Então vou pedir mais um carro aqui. Ah, o Mito falou que infelizmente ele é de X1. O Slays falou que tá jogando Watch Dogs 2. Cara, tá aí um jogo que não me dá vontade de jogar, Watch Dogs 2. O pessoal tava falando assim... Não dá vontade nem de jogar Watch Dogs, né, irmão? O primeiro Watch Dogs, ó, foi uma das compras que eu mais me arrependi da minha vida, cara. Assim, ó. Fiquei extremamente decepcionado. E o Watch Dogs 2 eu não senti nenhuma vontade de jogar. Assim, ó, eu olho a galera jogando e fico pensando assim, tipo, tá, não dá vontade. Então, esse é um jogo que eu não vou trazer. Pra vocês terem uma noção, cara, de como esse jogo aqui, o GTA no caso... Ele foi criado numa engine lixo. O Battlefield 1, ele não trava do meu computador. E esse jogo trava. E o Battlefield 1 é um jogo mais atual, tá ligado? Na teoria ele deveria ser um pouco mais pesado graficamente, digamos. Porque o que tem de processamento no GTA... Mas o que tem de processamento no GTA, cara, eu tirei tudo com as configurações. E o Battlefield, cara, ele não trava aqui. Pelo menos o beta não travou. Eu não tava porque a Frostbit 3, a engine. Pois é. É a mesma engine do Battlefield 4. É, o BF4 aqui ele demorava pelo menos. Sem mentira, eu acho que ele demorava uns 5 minutos pra entrar na partida, cara. A partida mas pelo já... menos não travava tanto. É, mas ele demorava uns 5 minutos pra entrar na partida. Mas depois que entrava na partida não. Tava de boa. O Pedro pediu pra fazer live de Rainbow Six. Cara, eu acho que eu vou fazer live de Rainbow Six um pouco mais tarde, porque o pessoal pediu um pouco de GTA, vamos dar uma mudadinha aí, né? Fica em potatinho, quer ser seu amigo. Pensa bem. Se você for um dia jogar Dead by Daylight, você sabe que vai rodar no Ultra. É. Porque se você roda GTA aí no mínimo, você roda Dead by Daylight no Ultra. É, isso é. Mas eu não, esse que é o problema. O GTA aqui, ele roda no mínimo, mas só em live. Quando eu tô offline, eu posso botar ele tudo no alto de novo. É, sei lá, é uma loucura. Oi. Mas voltando ao assunto ali do Pedro, se eu for fazer uma live de Rainbow Six hoje, cara, vai ser mais tarde, então.
Só pro pessoal dar um... uma variada aí na cabeça e nos olhos também de jogos que eu estou jogando. O Dead by Daylight eu só vou jogar se me derem esse jogo, ou se eu conseguir de graça. Eu não vou comprar esse jogo não, porque só tem tu jogando, Barão. E é um jogo assim que ele já tá... A premissa dele é meio manjada, sabe? É tipo... Não, é divertido pra caramba. Tem um jogo que eu acho muito divertido, cara, que eu aconselho, porque eu joguei bastante do jogo e eu achei muito legal, que é o Dead Realm. Não sei se vocês já ouviram falar desse jogo. Dead Realm eu é um jogo... Mas nunca joguei. Dead Realm é um jogo que me lembrou... Quando tu falou o Dead by Daylight, me lembrou. É um jogo que uma pessoa tem que... Uma pessoa tem que ser um cara que procura outras pessoas que se escondem, tá? Só que o que que acontece? Essa pessoa que procura, ela é invisível, entendeu? E tu consegue detectar ela através de um detector de espírito, de presença de espírito. E a moral do jogo é assustar outras pessoas, entendeu? E quando elas são assustadas, elas... Não, como assim? Tem que matar, velho. Não, essa é a graça. Não, mas tu mata elas de susto, digamos. Daí quando tu. Quando elas, graça, tem que matar quando elas mesmo. São assustadas, elas têm que ajudar o pegador a pegar o resto, entendeu? Eu achei muito legal esse jogo, mas os meus amigos não gostaram. Eu dei três. Eu comprei o 4-pack desse jogo, comprei um pra cada um e eles não gostaram. Mas é bem, bem gostoso jogar esse jogo, cara. Onde é que tá esse porra desse carro? E ele é um jogo indie, sim, sabe? Mas é gosto, né, meu? Cada um vai de uma vertente. Ingratos, são muito ingratos. Ué, não, por isso o meu moderador Ozilino aí, ele ganhou o Rainbow Six de mim, de aniversário, e ele não joga comigo esse pau no cu. Nossa, Jurei. Ele tava de aniversário, eu falei, meu, vamos jogar Rainbow Six. Ele falou, meu, tá muito caro. Eu falei, meu, vamos jogar Rainbow Six, cara. Ele, não vou jogar. Eu falei assim, tá, meu, então eu vou te dar o Rainbow Six, daí tu joga comigo. Ele jogou, sei lá, 10 horas e não jogou nunca mais. Que foi, vai começar. Eu tenho Rainbow também. Só que sei lá, mano. Dá desgosto. Eu gosto, né, meu? Eu sou suspeito pra falar porque eu sou o cara que mais gosta de jogar Rainbow Six, eu acho, dessas lives. Eu gostava pra caramba, até o dia que bugou tudo e eu perdi todos os operadores. Mas daí é só tu... Não, eu mandei lá na Bugsoft. Só que aí depois teve o problema da arma. Tipo assim, eu consegui atirar, mas eu não conseguia recarregar. Porra, daí é foda. Eu não conseguia dar facada, eu não conseguia derrubar ninguém, eu só conseguia derrubar as pessoas e ficar derrubado. Vai, Lester. Why, hello, how you doing? Move aí, cara. Por favor. Muito obrigado. Okay. I'm fucking toxic. Perguntou, isso é online? É online, cara, só que eu tô... tô eu e o Viking agora na sessão aqui. Todo mundo aí, né? Tá aí jogando outras sessões, graças a Deus. E aí, Vitor, beleza? Aquele beijo, cara, valeu por ter voltado. O Vitor falou que vai entrar no GTA também, isso aí. Vamos todo mundo jogar GTA hoje. Na moral, eu tô custando. Já, Barão? Lógico. É recém 7 horas. Então... Que foi? Porra, não como desde as 9. Tá com fome, eu entendi que tava com sono. Sono não. Fome. Vai lá e come, né? Dá uma comida, né? É mais fácil tu me... É bom dar uma comida às vezes. Ô Vitor, é mais fácil tu me adicionar no social club, cara. Porque daí, senão eu tenho que dar alt tab, um monte de merda aqui, que daí buga tudo. Filhão, quase arranhou meu carro aqui. E aí, como é que você encontra galera pra sentar o dedo em geral?
É que hoje, cara, hoje eu tô só juntando grana, pra, porque eu tô com pouca grana. Eu gastei todas as minhas granas, acredite se quiser, em roupas. Porque até as pessoas colecionam coisas aqui no GTA, eu coleciono roupas, né? Então eu comprei um monte de roupa e daí eu fiquei sem grana. E também por causa dos tunning, né? O cara faz um tunning num carro, gasta 1 milhão. E como eu tenho, sei lá, agora não tenho tanto carro, mas como antes eu tinha 5 garagens lotadas, com 10 carros cada um. Então eu tinha 50 carros tunados e era foda. Sim, aperta o botão. Eu tenho um problema no GTA do PS4. Eu tenho muito dinheiro e não sei o que fazer. Eu já comprei tudo. Tudo, tudo, tudo? Quase tudo. Tem umas coisas aí que eu não comprei porque eu falei assim, porra, por que que eu vou comprar isso? Porque tu não tem mais o que comprar. Nossa, que você não entendeu. Não tem nada pra fazer com aquilo lá, mano. Bicicleta, pra quê? Tem carro. Ah, eu compro super. Bicicleta. Eu compro bicicleta pra ficar dando voltinha, eu gosto. Óbvio, o Slays também foca só na sopa. É legal, meu, eu gosto sim. A tipo, única bicicleta que eu comprei foi a Tricyclus. Não sei qual é que ia ser. Que é aquela azulzinha. Ah, tá. Aquela de maratona, né? É, de maratona. Pera aí, deixa eu ver o que mais. O Victor falou que já vai pro Discord. Quer apertar o home no teclado também, certo? Tô ligado. O Tiff falou que a grana que ele gastou no Pifster Comet dele foi sem precedentes. Pois é, cara, eu quero ver qual é que é, mas é que, pô, vai ser muito caro esse carro, tá ligado? Então, nem tem condições de eu pensar em comprar ele ainda. Por enquanto, eu vou só juntando grana. E o fucking Toxic. Eu tô jogando também numa sessão assim, por mais que tenha. Eu tenha trocado de sessão, botado numa nova e caído milagrosamente numa sessão que tinha só eu jogando. Porque se tiver muita gente, cara, nossa, o servidor assim, ó, ele se peida todo e fica tudo trancado. Já tá meio trancado, imagina com milhões de pessoas. Puta, foi pelo lugar errado. Então é melhor assim que... Tá melhor. Não é pra quem? Ah, era assim. Como é que é? Não... Como é que é? O que tu falou ali? Ah, é que ele tá falando assim, que deselegância. Ué, não tão mais banindo o servidor, as contas de GTA. Ah, não tão? Não é que não tão, é que tão demorando pra cacete. Sim. É tipo um ban a cada um mês. Sim. É, os caras não estão muito aí, né, pra isso. É, eles estão banindo mais do PC. O PC... 600 ban por dia. Nossa. Tô filósofo hoje. Tem coisa que não dá pra se fazer na privada e o servidor se peida todo. Tô bem filósofo hoje. Tô mesmo. Vamos no super pedidos sem amendoim. Vamos no super pedidos amendoim. Olha só, meu. Tem alguma coisa errada, tá ligado? Que fica tão merda. Deixa eu ver como é que tá minha capacidade gráfica aqui. Porque, cara, na verdade, o GTA já tá quase no mínimo, eu acho. Deixa eu ver aqui. Olha só, tô usando 1,3 GB da minha placa, que tem 4 GB, tá ligado? Tá travando? E tá travando. Eu acho que isso aí é problema aí, de... Não e sei. Aí? Qual que é o nome do seu clube? Peraí. Ali no... Será que isso aqui não... Ah, ali dá uma diminuída. Tá no chat da live. É, tá no chat da live ali. Não acredito que eu vou ter que jogar com... Tô uma bosta essa porra dessa live no meu telefone. Meu telefone não tá pegando a porra da live. Calma aí.
Marcelo, vou comer. Depois eu volto. Beleza. Não vou reiniciar o GTA nem a pau. Não, é porque eu tava falando que pra eu aplicar as mudanças gráficas eu teria que reiniciar o GTA. É. Ah, tá louco, deu. Se é pra sair do GTA, eu boto outro jogo, tá ligado? Deixa eu ver quanto que dá os carros aqui. Esses carros aí não dão muito dinheiro, não. 18 mil, é sério mesmo? 31 mil? Mas que porra é essa? O que que tá acontecendo, caralho? É mais fácil você encher a garagem e depois vender em coleção. Não, sim, mas esses carros aqui, eles são os fodões, cara. Cara, eu e meu amigo, a gente tava jogando uma, a gente roubou dois... Massacre não. Sabre Turbo. A gente tunou eles todos e vendeu os dois juntos. O valor de mercado deles era 1 milhão e 200. Só que ele só recebeu 90 mil. Sim, isso tudo bem. Mas ali eu ia ganhar 18 mil. Tá ligado? Tenta vender de dois em dois, tá ligado? Ganha mais do que de um. Sim, sim. Deixa eu chamar aqui o Viking pra... Porra, cara, eu não tô conseguindo entrar na live. Tá muito bugado pra mim. O nick da Social Club é o mesmo que do Rainbow Six? Não, tem que ser. O nick da Social Club é S-E-E-K-N. Que porra é essa? S-E... E-K-N-W-I-A-K. S-E-E-K-N-W-I-A-K. Isso. S-E-E-K-N-W-I-A-K. Mandei convite aí, Viking. Aí, aceita aí. Eita porra. Vamos ver. Não chegou nada ainda. Ah, agora veio. Como é que fala o Mizrahi? Mizrahi. É assim? Mizrahi? É. Todo mundo acha exótico. Cadê agora? O teu, ele tá num SSD ou o quê? São padrões ruins, Marcelo. Você ganha mais do que isso. É só pegar uma taxa pequena e vender para um especialista. Ah, tô ligado. Tô te seguindo aí. Mostrando meu carro. Quero só ver. Tem que vir aqui pra... pra vender os carros comigo. É bom vender de dois em dois, mas é melhor ainda encher a garagem. Só que, porra, são 40 carros. É. E às vezes vem repetido, não vem? É, às vezes, repete alguns. E você pode pegar um de padrão baixo, aí é mó chato, cara. Aí eu, tipo, se for encher a garagem, se você pegar um carro de padrão baixo ou médio, acho que é melhor você vender e deixar a garagem só com padrão alto, quando vender ganha muito. Sim. Porra, meu amigo roubou um Roosevelt. Muito foda o carro. O motor todo aberto, laranja. Porra de GTA. Nossa, o GTA continua o assim. O bom é que se tiver um jogador na sessão que esteja roubando o carro, você pode pegar o carro dele e botar na sua garagem ou entregar pra polícia. Ah. E daí tu ganha. Meu, se o GTA continuar travado assim, eu vou trocar de jogo, na moral. É sempre assim. Tá meio lagado, né? Tá meio muito, né, cara? E, tipo, eu não tô afim de fazer live lagado, tá ligado? O Tiff falou que a quantidade de carros na garagem não afeta o valor. Nossa, olha não, isso. Tá muito travado. Tô falando do nível dos carros. Sim. Não da quantidade. Tipo, se você botar 40 carros de padrão alto, óbvio que vai afetar, pô. Pra diferenciar 40 de padrão alto pra 40 de padrão médio, vai ter muita diferença. Pode trocar, tá, tô quase largando o caderno pra ir jogar com você. Quer que eu troque de jogo, Tiff? Mas qual o jogo que tu tem aí que eu também tenho? Porque, ô meu... Se continuar travando assim, né, terror? Que tá toda cagada... Não, não é a Twitch que tá cagada, cara. Não é a Twitch que tá cagada, é o GTA que tá sempre cagado. Eu tenho que dar um boost no meu computador ou na minha internet antes de voltar a fazer live de GTA. Essa é real.
Mas se... Eu acho que eu vou entregar o último carro e vou trocar de jogo. Daí eu vou lá pra um Rainbow Six, daí depois eu abro uma votação enquanto isso pra vocês escolherem um outro jogo. Entendeu? Caso vocês não queiram o Rainbow Six. Eu só vou roubar mais esse carro aqui. Porque, porra, tá foda, cara. Tá, é muito foda. Terror falou, Marcelo, se tiver a Twitch, se tiver aí, a Twitch tá off? Tá off ali? Tá meio ruim, tá ligado? Tipo, é, eu tô vendo pelo celular, ah. Aí aparece que a transmissão fechou, tá ligado? Aí eu tento abrir aqui pro meu PC, também não vai. Pô, eu tô com recompensa. Pera aí, então que eu vou... Então vou reiniciar a live.